Santa Catarina deverá contar com um novo salário mínimo regional para diversas categorias profissionais. A proposta do governo, que assegura aumento de 10,45% em quatro faixas, passou pela Comissão de Constituição e Justiça da Assembleia Legislativa. O presidente do colegiado, deputado Milton Obos, reforçou a importância de agilizar a tramitação, já que esse reajuste impacta diretamente na vida dos catarinenses. Ainda não, não supre o aumento do custo de vida do trabalhador mas ele é maior do que o piso nacional e isso é histórico em Santa Catarina vem de, de muitos anos e de um acordo de bom senso entre o setor político, executivo, legislativo, as classes laborais, as classes patronais é, que procuram através do salário mínimo regional de Santa Catarina dar um pouco mais é, de perspectiva é, de vida para o trabalhador de Santa Catarina. A matéria vai passar por mais duas comissões antes de ir a plenário. Se o projeto de lei complementar for aprovado e sancionado pelo governador, a aplicação do aumento será retroativa a janeiro. Os valores vão variar entre R$ 1.416 e R$ 1.621. Os parlamentares também deliberaram sobre o projeto de lei que torna prioritário o atendimento de pessoas com deficiência em delegacias de proteção à mulher, criança, adolescente e idoso. Outro projeto aprovado equipara a fissura lábio palatina e anomalias crânio faciais às demais deficiências. O objetivo é garantir que as pessoas com estas características tenham acesso aos mesmos direitos e benefícios sociais previstos para as pessoas com deficiência física, mental, intelectual ou sensorial. A CCJ também acatou emenda ao projeto de lei que determina que as penitenciárias administradas pelo Estado adquiram ao menos 30% de produtos da agricultura familiar. A alteração pretende estender essa obrigação a outros órgãos do poder público estadual.